Senhor presidente, interino, senhores vereadores, público aqui presente, aqueles que nos ouvem, nos assistem, meu boa tarde. E agradeço a Deus por essa oportunidade que me concede de estarmos aqui nessa tribuna. Ouvindo atentamente a fala dos vereadores aqui nessa tarde, em relação à questão da saúde, colocada pelo vereador Sakai, pelo vereador Roque Ferreira, pela vereadora Thelma, quanto presidente nessa Câmara, nós chegamos aqui com o projeto da Fundação da Saúde aprovado. E o que se estava em discussão era a relação do Estatuto. E a grande venda e a novidade que seria era de que, com a criação da Fundação, todos esses problemas de atendimento das UPAs, do pronto-socorro central, do pronto-socorro também infantil, seria resolvido. Mas não se resolveu. E quem está perecendo com isso a cada dia é a população, que vem perecendo, que vem sofrendo, sem saber para onde ir e que situação tomar em relação a esses assuntos. Aonde fica toda a discussão e todo o debate que essa casa travou, que teria sua importância, sim, a criação da fundação? E quais são os frutos dessa fundação? Quais foram os avanços que houve? É preciso que essa casa agora comece novamente a trazer os agentes da Secretaria de Saúde, aqueles que defenderam a criação da fundação como uma alternativa importante, primeiro, de contratação rápida de médico. Isso vem acontecendo? Será que essa fundação trouxe novos médicos? Ou trouxe médico que já estava naquele sistema ali e que agora presta serviço tanto à fundação como também à Secretaria de Saúde? E a informação que chega é que são 90% dos médicos que estão prestando serviço na fundação é o mesmo da rede pública que nós já temos aqui. O que melhorou? O que fazer para resolver essa situação? Nós sabemos que tem parlamentares, vereadores, que estão desde a outra gestão discutindo e falando desse assunto. E nós vamos continuar discutindo, a fila vai continuar crescendo, o mau atendimento vai continuar ocorrendo e nada se resolve. Nós vamos ter uma discussão aqui nesta tarde, que é a questão do atendimento, de você realizar a consulta, de você solicitar através de um telefone, de um serviço de telefonia. Não é possível que esses vereadores têm falado há muito tempo aqui sobre a informatização do sistema de saúde do município de Bauru. É importante o projeto do Dr. Paulo? É importante. Mas esse projeto já era para estar avançado já e todos os setores da sociedade já estariam num sistema de informatização da saúde, que isso ainda não vem acontecendo, que isso ainda não vem colocado e que vem perecendo totalmente a nossa comunidade. Dois assuntos não podem ser mais pauta dessa Câmara e nem pauta de processo eleitoral. O primeiro, falta de água, gestão. E o segundo é a questão da saúde. Ah, mas a saúde é um problema nacional. Nós sabemos que ela é nacional. Mas qual é a atuação efetiva que nós estamos fazendo? Nós temos que aprofundar mais o papel da fundação e todo o discurso que foi colocado e foi defendido aqui, horas e horas de debate, discutindo a questão do próprio estatuto.
e que nós não estamos vendo saída nenhuma para isso. E a informação que chega, senhor prefeito, é de que a situação do pronto-socorro infantil vai se agravar a partir da semana que vem. Vereador Fabiano Mariano trouxe esse debate aqui semana passada, vai abordar esse assunto também aqui hoje, desse agravamento. A colocação que o doutor Raul traz de toda a sistemática em torno da Secretaria de Educação. Nós acreditamos na seriedade da secretária, mas nós precisamos aprofundar, impedir que esses métodos de preços acima do praticado no mercado venham a cada dia tomar conta do poder público. Esse noticiário também, que vem colocando, que vem sendo tema de debate também e colocado por alguns vereadores aqui na Câmara Municipal em relação a essas denúncias colocadas pelo munícipe Pedro Valentim. Correto, é importante fazer, é importante neste momento também, chegando aqui, essa Casa Municipal, onde fui presidente por 2 anos e sei da seriedade dos vereadores que aqui está, para que apure, investigue e traga toda a clareza e transparência desse assunto. E a importância, o papel do Ministério Público também nessa ação, tanto civil como criminal, para aprofundar toda e tipo de qualquer questão que está sendo colocada. E o que o vereador também, Raul, traz nessa tarde, num próprio instalação de inquérito também da questão da saúde. A Câmara precisa se pautar nesse assunto para que nós passamos a limpo essa situação, com independência, com isonomia, para que nós possamos de fato apurar e que o cofre público jamais seja prejudicado. Nós não podemos aceitar que muitas coisas venham acontecendo. É um debate, vereador Raul, espinhoso, preocupante, trabalhoso, mas que essa Câmara, em conjunto com a própria Secretaria de Educação, vai saber passar limpo, vai saber conduzir essa situação para impedir essas combinações que vêm ocorrendo. Infelizmente, o poder público passa por essas situações. Eu, como presidente da Câmara, como estive nessa casa, licitações ocorrem com preço lá embaixo. Depois de 30 dias de serviço, já vem o aditivo. Olha a matéria publicada do Jornal da Cidade em relação a essa praça histórica do nosso município, que é a Praça Rui Barbosa. Mais um aditivo colocado ali. Mais uma situação. E isso nós temos que fazer um debate. Mesmo que comece por Bauru, para impedir esse tipo de prática. Às vezes empresas vêm, ganham licitações, não têm capacidade econômica para gerenciar, para executar e para fazer as obras. Então é preciso impedir toda a situação. Me honra com a parte, vereador. Eu queria apenas fazer uma complementação, que eu acho que nós, enquanto vereadores, temos que fazer também um exame de consciência em relação a investimentos em saúde. Não adianta ser apenas ter um instrumento, chama-se fundação, para poder utilizá-lo, né, na contratação de médicos. Nós também precisamos tomar as decisões, que aí sim já é executivo, de financeira. Nós aprovamos aqui um empréstimo de 43 milhões, que já são até um pouquinho mais, para fazer asfalto. E só sentimos na pele, quando falta o pediatra ou falta qualquer outro tipo de serviço de saúde, quando nos faz falta, quando o seu vizinho sentiu, quando o seu parente sentiu. Então nós temos que começar a fazer um exame aqui de consciência, tanto do legislativo quanto do executivo, de investimentos. Que é mais prioritário, a saúde ou o investimento de grande porte em asfalto? Os dois são importantes, mas nós temos que saber dividir isso de uma forma proporcional e de grau de importância. É importante esse debate, a colocação também.
e a priorização a cada dia mais do programa Saúde da Família, que é uma ação preventiva. Meu muito obrigado, senhor presidente.